Deixa o like, se inscreve no canal, fortalece aí, por favor, deixa o like, se inscreva e pode ter certeza, toca o sininho também para você receber quando eu gravar um vídeo, você vai receber em primeira mão, isso vai me ajudar. Pessoal, é de graça, você não paga nada, entendeu? Ajuda aí, ajuda um pobre louco aí, entendeu? Sobrevivente no mundo, né? É eu, você entendeu? É nós. Obrigado, pessoal, até o próximo vídeo. Muito obrigado, compartilhe, é nóis, tamo junto!